Uma boa noite na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Mais uma vez estamos aqui, né? Já começando um outro vídeo. Você que está aí junto com a gente, aproveita e compartilha juntamente conosco. Nós temos aqui mais uma informação muito legal. Essa questão dos descrentes a gente já resolveu. E agora nós vamos tratar mais um outro ponto. Eu quero agradecer ao Wagner Raposa de Fogo, sempre colaborando com a gente aí, né? Acerca de assuntos que muitas vezes precisam ser considerados. Bom, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a questão. Pessoal, vocês sabem que é assim, ó, acontece uma coisa muito interessante. De acordo com as TJs, vocês sabem que não existe cura, né? Todo mundo sabe disso aí. Não existe cura. Ou seja, eu já vi muita gente curado. Eu já vi. Talvez uma das coisas que acontecem é assim, as pessoas, às vezes, elas não conseguem, compreender. Por que que Deus cura um e não cura outro? Isso o pessoal não sabe compreender, tá? Então, muitas vezes ocorre de a pessoa ela acabar se tornando descrente, mas Deus, ele é o mesmo ontem, ele é o mesmo hoje e ele é o mesmo ontem. Então, uma coisa que vocês compreendam nesse vídeo, e conforme eu já citei, vou agradecendo ao Wagner, é sobre essa questão da cura, não é? E eu gostaria de mostrar para vocês como o corpo governante, ele desincentiva a crença na organização, em Deus, não na organização, em Deus. Aliás, ele coloca a sua crença na organização e ele tira a crença de Deus da pessoa. Isso aqui, gente, é muito importante que você compreenda. Porque funciona assim, ó. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Gente, eu tô com muita coisa boa para passar para vocês. Eu acredito que daqui mais umas 2 semanas você vai ver que legal que o nosso canal ele vai estar, né? Por enquanto eu estou no estúdio improvisado, porque o nosso estúdio ainda está ficando pronto, mas logo logo vocês vão ver que legal que vai ficar aí o nosso estúdio. O que que acontece? O corpo governante, ele tira das pessoas a crença em Jesus. E tira, inclusive, a crença em Deus. É que assim, é um negócio tão maluco, pessoal. É um negócio tão maluco que você não consegue medir. Uma testemunha de Jeová, ele não consegue compreender. É por isso que lá na nossa livraria, nós temos lá os softwares mentais. É um curso. É um curso com 9 partes. Softwares mentais. Gente, olha, depois que eu li tudo aquilo ali, vocês não têm noção do quanto me qualificou para lidar com essa galera. Softwares mentais está lá na livraria edsonreis.com. Softwares mentais. Livraria edsonreis.com. Então, basta você digitar edsonreis.com, você já vai encontrar. Softwares mentais, inclusive, ele está numa promoção de R$ 194, se eu não me engano, por R$ 97. Você pode fazer em até 10 vezes no cartão.
Então não perde tempo, não. Aproveita e adquira lá softwares mentais. Além disso, todos os nossos outros materiais estão lá. Por que que eu estou falando isso? Eu estou falando por conta da maneira que muitas vezes você não conseguiu compreender. Você não conseguiu compreender a forma como a organização ela trabalha mexendo com a sua mente. Gente, olha, eu tenho conversado com pessoas ligadas à área de psicologia, né? Até porque todo mundo sabe aí que eu fiz pedagogia por 2 anos. Então, a gente acaba trabalhando muito com a parte psicológica, né? Parei pedagogia para fazer direito, para ajudar vocês. Parei uma coisa que eu gosto demais de fazer para poder fazer algo que, né, que ajude mais vocês. Porque pedagogia eu ia me tornar o que eu já sou, um professor. Fazendo direito, eu vou ter condições de ajudar vocês. Aliás, o ano que vem, eu vou lançar o nosso canal Edson Reis Direito. Vou lançar o ano que vem, em nome de Jesus. Assim que acabar o primeiro ano, eu vou começar a dar orientações jurídicas já, para todo mundo que precisa, né? Código de Defesa do Consumidor, né? Religião, vou fazer um monte de coisa aí. Mas o que que eu quero dizer para vocês em tudo isso daqui? Eu quero dizer para vocês em tudo isso que você não tem noção. Presta bem atenção no que eu vou dizer para você. Você, meu amigo, minha amiga, você não tem noção dos meandros da mente. Você não tem noção dos meandros da mente. Mas noção nenhuma. Não é que eu estou menosprezando o seu conhecimento. Não, de forma nenhuma. É que para ter conhecimento a gente precisa adquirir. Você não tem noção de como esses caras mexem com a sua cabeça. E não são apenas eles. É por isso que eu sempre digo aqui. Acompanhe o nosso canal pela Bíblia, para você poder ter conhecimento. Porque o nosso canal pela Bíblia, ele é um canal que não trabalha com essas questões dos meandros da mente humana. A gente procura apenas ensinar a palavra de Deus. Tá? Então, a lavagem cerebral, como diz aí a Mona Lisa, é muito forte. Gente, vocês não têm noção. Vocês têm noção. E às vezes, tem pessoas que conseguem se libertar com um gatilho. Uma fala, uma palavra que eu digo aqui, liberta as pessoas. Às vezes tem pessoas que vai levar muito tempo para essa libertação. Sabe por quê? Por exemplo, muitas ocasiões, elas vão dizer assim... Você vai ver elas citarem coisas que ocorreu na vida dela TJ. Essa pessoa não está liberta ainda. Não é o falar da vida dela TJ. É o agir na vida dela agora como TJ, embora já tenha saído de lá. Isso são gatilhos mentais. E eu quero muito trabalhar esse curso com vocês também. Só que eu gostaria muito que você que está me acompanhando adquirisse lá o curso. Porque depois a gente vai trabalhar com ele por módulos. Aí vai acabar ficando um pouquinho mais caro. Então aproveite e adquira o curso inteiro. Ancião, como que eu faço para adquirir esse curso? Como é que eu faço? Eu quero entender, ancião. Eu quero entender a minha cabeça. EdsonReis.com EdsonReis.com Olha só que coisa, o que a gente começou a falar, né? Dá uma olhada aqui nessa sentinela. Sentinela é 20/7. Eu quero agradecer o Wagner Raposa de Fogo. W20.7, parágrafo 16 e parágrafo 9, tá? Olha só o que diz aqui, ó. Por exemplo, se você tem medo daqueles que são contra a sua fé,
Ore a Jeová para ser corajoso e defender o que você acredita. Aí eu pergunto para vocês, como que a pessoa vai defender o que ela acredita se ela não tem base naquilo que ela acredita? Vocês querem ver um exemplo? Vou dar um exemplo basicão para vocês. Vamos pegar uma doutrina central das Testemunhas de Jeová. Ore a Jeová para defender o que você acredita, tá? Você acredita que 144 mil pessoas vão para o céu, ok? Ok. Aí eu vou fazer algumas perguntas para você. Tá bom, 144 mil pessoas vão para o céu? Vão. Onde está escrito isso na Bíblia? Aí você vai responder assim para mim. Está lá no Apocalipse 7 e no Apocalipse 14. Ótimo. Aí a gente vai lá na Bíblia, vai ler. E eu vi o número dos selados, 144 mil selados de todas as tribos de Israel. Da tribo de Aser, 12 mil, Zebulão, 12 mil, tal, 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 tal. Você vai falar tudo isso daí. Beleza. Aí o que que acontece? A organização ensina que essas 12 tribos de Israel, elas são simbólicas. Por que que elas são simbólicas? Ah, elas são simbólicas porque não é possível que você conheça pelos registros, até porque foram destruídos lá em Jerusalém, em 70, a linhagem dos judeus. Aí, quando eu fui em Israel, a primeira coisa que eu fui saber foi isso. Eu fui lá conversar com os rabinos. Fui lá conversar com os rabinos se a linhagem estava perdida. Então, um dos rabinos me disse não. Eu estava com a tradutora, né, que falava hebraico e português. E aí o rabino disse não, nada se perdeu. Temos todas as tribos guardadas. Então, olha só que coisa interessante. Nada se perdeu, temos todas as tribos guardadas. Então, as 12 tribos do Israel de Apocalipse, elas não são simbólicas, elas são literais. Aí tem um detalhe que eu acho legal também, que eu acho interessante, né? Que a Torre de Vigia diz assim: olha, as 12 tribos são simbólicas, mas o número dos ungidos é literal. Pessoal, é mais ou menos assim, ó. Deixa eu tentar ver se eu consigo fazer uma comparação para vocês. Você tem 12 bexigas. 12 bexigas. Bexigas, para quem não entende, diga-se balões que você enche com oxigênio. Você tem 12 balões de oxigênio. O que é que você tem dentro daqueles balões? Você vai dizer: eu tenho 12 balões cheio de oxigênio. Ok. Então você tem 12 balões cheio de oxigênio. Ótimo. Mas aí eu pego os 12 balões cheios de oxigênio e digo assim: olha, esses 12 balões cheios de oxigênio, eles todos juntos compõem um balde de água. Os 12 balões cheios de oxigênio compõem um balde de água. Peraí. Quem é que está tentando subestimar minha inteligência? Sou eu ou são vocês? Eu tenho 12 balões que estão cheios de oxigênio. Ótimo. Legal. Só que se eu pegar esses 12 balões e furar, a Torre de Vigia está me convencendo que vai encher um balde de água. Ancião, não entendi. Ou então foi fantástica a sua ilustração. Sim.
Se os 12 balões estão cheios de oxigênio, o balde só poderá ser cheio de oxigênio. Se as 12 tribos são simbólicas, os 144 mil são simbólicos. Não tem como 144 mil serem literais se as 12 tribos são simbólicas. Deu para você compreender isso? Super simples. Então, como que a pessoa ela vai pedir para Jeová encorajar a fé naquilo que ela acredita, se o que ela acredita não tem base? Porque a fé é a certeza. Eu estou pregando o evangelho desde 2007. Até hoje eu não mudei nada do que eu prego no evangelho. Até hoje eu não mudei nada do que eu prego no evangelho. O evangelho que eu pregava em 2007 é o mesmo evangelho que eu prego em 2022. Tem 15 anos que eu estou pregando o mesmo evangelho. Agora, pega na Torre de Vigia, em 15 anos, quantas mudanças tiveram. Por quê? Porque não existe base bíblica. É simples assim, pessoal. Agora, entrando para a questão da cura, vamos lá. Se está enfrentando uma doença crônica, peça a Jeová o poder que você precisa para fazer o seu melhor no serviço dele. Não, agora você me dá uma olhada. A pessoa está com a doença crônica. Ela precisa pedir a Jeová força para ficar batendo lata na rua, com carrinho. Ela precisa pedir a Jeová forças para ficar fazendo relatório. Vejam que aqui eles desacreditam totalmente do poder da cura divina. E a cura divina existe. A cura divina existe. Então, gente, é algo que é simplesmente muito maluco quando você começa a fazer as comparações. Isso aqui são processos, são gatilhos de imunização cognitiva. É por isso que tem muitas testemunhas de Jeová que saem da organização e não conseguem acreditar que Jeová cura. Eles não conseguem acreditar que Jeová cura. Só que eu digo a vocês que Jeová cura, Jesus cura, salva e liberta, porque é o mesmo que eu conheci. Há 2000 anos atrás, ele é o mesmo. Ele é simplesmente o mesmo. Você não precisa pedir para Deus te dar força para ficar na carriola. Não. Esquece, aquilo você está trabalhando para uma empresa. Você tem que pedir a Deus cura. Você tem que falar, Deus, eu quero ser curado, em nome de Jesus. Impõe as mãos sobre a sua doença e pega o que eu estou falando. Põe as mãos sobre a sua doença. Anselmo, eu já fiz e não deu certo. Faça outra vez. A perseverança é que você vai ganhar a sua alma. Senhor, me cura, eu não sei o que eu tenho, me cura. É nessa perseverança que você vai ser curado. Agora, testemunha de Jeová não crê nisso. Testemunha de Jeová crê que você tem que pedir força para ficar no carrinho. Testemunha de Jeová crê que você tem que pedir força para continuar subindo o morro. Eu tive no Rio de Janeiro, algumas vezes já tive no Rio de Janeiro várias vezes. Pessoal, vou falar uma coisa para vocês. Vocês não têm noção, vocês não têm noção da dó que eu tenho de uma pioneira regular que tem lá, tadinha. Você sabe que tem gente que, assim, sem querer estigmatizar e sem querer
menosprezar a pessoa. Tem gente que a doença transforma o rosto dela de uma maneira que você olha para a pessoa e a pessoa fica com cara de louco. Já viu? Isso acontece. Isso é muito comum. Ah, Anselmo, não sabia disso. Então, eu recomendo que você vá visitar algumas casas de recuperação, dê uma olhada no rosto daquelas pessoas e veja se são rostos normais. Então, isso acontece. E essa pioneira, eu já conheço ela, acho que há uns 10 anos ou mais. Tadinha. Eu vejo ela subindo e descendo aquele morro do Vidigal. Subindo e descendo o morro do Vidigal. Você olha para ela, dá pena. Dá pena da fisionomia dela. Parece que ela tá um zumbi ambulante. Sabe por quê? Porque é uma pessoa que comprou essa ideia do corpo governante. Então, pessoal, é isso que eu digo para vocês. A nossa causa, ela tem sido muito atacada, mas nós fomos chamados, eu, você que está aí me assistindo agora, nós fomos chamados, sim, para curar. Curar as doenças dessas pessoas. Nós fomos chamados para levar Jesus a essas pessoas. Nós somos chamados para isso. A nossa associação, ela nasce dentro dessa visão. A Nelly disse que já foi uma vez lá no Vidigal. Eu também já tive lá várias vezes. Então, pessoal, eu peço a você que está me acompanhando, olha, se você pode nos ajudar? Inscreva-se no nosso canal. Obrigado aos 24 mil inscritos. A gente só cresce, graças a Deus, como disse a irmã Ana Maria. A gente vai igual um foguete. A gente só cresce. Agora, pessoal, eu queria que vocês compreendessem que sem o apoio de vocês, a gente não consegue fazer nada. Vocês viram ontem que coisa linda que está acontecendo na Espanha? Vocês viram que coisa linda está acontecendo na Espanha? Lá na Espanha, 12 irmãos começaram uma associação. E eles já têm mais de 30 testemunhas para uma audiência onde as vítimas serão ouvidas. E aí eu faço uma pergunta para vocês. Diante de todos os que nós temos aqui, será que se precisarmos de 30 testemunhas em nosso favor, nós teremos? Ou teremos pessoas que ainda têm medo dos anciãos? Ou será que nós teremos pessoas que tem medo da organização? É isso, pessoal, que a gente precisa fazer, sabe? É isso que a gente precisa fazer. Então, nós precisamos continuar nos unindo, nós precisamos continuar nos unindo para que nós possamos continuar crescendo para que outras pessoas possam também aprender aquilo que você aprendeu. Às vezes, a gente diz assim, né? Muitas pessoas dizem: ah, mas eu já aprendi. Mas eu já aprendi. Para mim tá tudo certo. Não, pessoal.
Se eu fosse pensar igual vocês, cadê vocês? O Odair pergunta e a Mona Lisa responde. Ancião, sobre o livro verde, como eu compro? Tá aí a Mona Lisa te dando a resposta. Entre no site edsonreis.com e adquira o nosso livro já, tá bom? edsonreis.com. A nossa irmã Nésia diz: juntos seremos mais fortes. É isso aí, irmã Nésia. Grande abraço. O Odair Vieira também nos agradecendo. Obrigado, Odair. Um grande abraço, tricolor. A hora de apoiar a associação é agora, porque a torre vai apertar o calo das TJs. Então precisamos de um passo à frente. Concordo plenamente com você, tricolor. Então, a gente tem que aprender isso, pessoal. Se nós não estivermos unidos, gente, nós estamos com várias associações. E agora eu comecei esse intercâmbio com o pessoal da Espanha. Logo, nós vamos também ter o intercâmbio com pessoas de Portugal, com pessoas da Alemanha, com pessoas de vários locais. Nós não estamos sozinhos. A internet nos mostra que nós estamos todos juntos. Você não precisa mais ser vítima. Você não precisa mais passar vergonha. Você não precisa mais abaixar a sua cabeça. Você não precisa mais nada disso. Então, gente, vamos levantar a cabeça. Hoje, para você ser parte da nossa associação, você vai fazer uma pequena colaboração, no valor que você puder, a partir de R$ 20. Para quê? Para ajudar a pagar advogado, para ajudar a pagar os nossos contatos internacionais, para ajudar em tudo aquilo, para ajudar um irmão quando a casa dele cair. E se a sua cair, você gostaria de ser ajudado? Hoje, na nossa associação, eu assinei o seguro de vida como apólice coletiva. E eu tenho a grata honra de dizer a vocês que nós continuamos agora, e você que se associar conosco, você vai ganhar um seguro de vidas de. Você vai pagar R$ 20 e se por acaso houver algum problema na sua vida, um parente seu falecer, você vai receber o valor de R$ 1.500. Entendeu? Você vai receber o valor de R$ 1.500. Para ajudar você a começar a tratar, né, o valor que você vai precisar pagar aí, de repente, no enterro, pessoal. Então, é isso que você precisa compreender. Entendeu? É isso que você precisa compreender. Então, a nossa associação, ela é uma associação muito legal, é muito importante e vai ajudar você. A Maria das Graças diz: eu não fui desassociada, mas saí de lá, desassociei todos da minha vida, minha família não fala comigo. Então, Maria das Graças, vem se associar com a gente. Ancião, como é que eu faço para me associar? A princípio, enquanto eu estou no ar, você pode falar direto comigo. 19 989 905 206. 19 989 905 206. 19 989
905 206. Tá bom? Tá? Então, não perca tempo. Não perca tempo. 19 989 905 206. Olha aí, a Mona Lisa já colocou para a gente. Quero me associar. 19 989 905 206. Uma outra coisa que eu gostaria de dizer para vocês é o seguinte: nossos consultores estarão ligando para os irmãos, tá? Eu tentei fazer um processo mais simples. Só que eu sei que a vida dos irmãos não é fácil. Eu sei que a vida dos irmãos não é fácil. Eu tentei fazer um processo mais simples. Eu tenho aqui no meu WhatsApp aproximadamente 1.600 contatos, tá? Eu tenho 1.600 contatos. Meu amigo, grande amigo Paulo Sávio. Paulo, grande abraço. Paulo, que já é um dos anciãos associados à JWR. Tem o Paulo, tem o Messias, tem o Ancião Liberdade, tem. Quem foi um outro ancião que esses dias se associou aqui também? Wagner Raposa de Fogo. Todo esse pessoal aí já tá com a gente. Obrigado, Paulo. Deus te abençoe, viu? Fico muito feliz aí de ter você junto conosco nessa causa. Então, pessoal, olha só que coisa interessante. A Nelly Furtado, Paulo, dizendo que, olha, nós te amamos. A Nelly que está do outro lado do mundo. Valeu, Nelly. Obrigado, querida. Então, pessoal, o que que acontece? Você fazendo a sua associação, a partir de R$ 20, pessoal, não tem preço que pague isso. Você vai estar ajudando, colaborar com as despesas. Nós temos despesas operacionais. Nós temos funcionários na associação já. Nós temos uma causa jurídica. Nós precisamos de você. Então, com R$ 20, o que é R$ 20 por mês? Né? Você pode fazer com 20, com 50, com 75, com 100. Vem com a gente. Mas olha que legal. Até ontem. Até ontem, o que que acontece? Vocês, que, por exemplo, não tinham um seguro de vida, mas que já se inscreveram, vocês têm. Vocês têm. Inclusive, eu vou enviar o certificado depois, talvez eu não, né? Mas alguém vai enviar o certificado para você do seu seguro de vida, para você confirmar se está tudo certo, está tudo bonitinho, se tiver alguma alteração será feita. Então, gente, é um negócio 10, que religião nenhuma nunca te deu. Nós estamos dando de presente para você. Tá? Então, a partir de R$ 20, vem com a gente. O foco não é o seguro de vida. O foco é a causa. Hoje eu estava falando com uma irmã e eu achei engraçado que ela disse assim, né? Ela disse assim: o ancião, eu queria tanto me associar. Mas só que tem uma coisa. Só que tem uma coisa. Eu já tenho seguro de vida. Aí a minha cabeça, logo, disse: essa irmã não entendeu nada. Falei: essa irmã não entendeu nada. Pensei, raciocinei na minha cabeça. Pensei na minha cabeça, né? Aí, muito bem. A irmã já tem um seguro, tal, então ela não vai se associar por isso. Então ela não entendeu nada.
Você que está me assistindo, se você acha que nós estamos aqui fazendo seguro de vida, pode esquecer. Nós não estamos aqui para fazer seguro de vida. A ilustração que eu dei para a irmã foi mais ou menos assim. Irmã, imagine, por exemplo, que eu lhe convido para vir à minha casa. Eu lhe convido para vir à minha casa. Aí você fala: "Ah, tá bom, eu vou na sua casa." Aí eu digo assim: "Olha, quando você chegar em casa hoje, nós teremos sorvete de chocolate." Aí a irmã diz: "Ah, então eu não vou na sua casa, não, porque sorvete de chocolate eu já tenho em casa." Hello? Quem entendeu o que eu estou falando? Eu não estou convidando você para comer sorvete de chocolate. Eu estou convidando você para vir à minha casa. Você entendeu isso que eu estou falando? Então, eu não estou falando para você fazer um seguro de vida. Eu estou chamando você para vir para a nossa causa, a causa que é sua. Você que anda de cabeça baixa. Você que passa vergonha. Você que tem que abaixar a cabeça quando passa perto de uma testemunha de Jeová, porque você ainda está debaixo do domínio deles. Você que não pode visitar seu neto. Você que não pode visitar os seus sobrinhos, os seus irmãos. Você que não pode. Você que não pode fazer nada disso. Então, o que que eu quero mostrar para você? Que o seguro de vida é o sorvete de chocolate. E vir à minha casa é o bônus. Vir à minha casa é o bônus. É onde você irá desfrutar de uma boa conversa, é onde você irá desfrutar de algum assunto interessante. É isso que eu estou tentando falar para você. Então, se você falar assim: "Ah, eu não vou na sua casa, ancião. Eu não vou na sua casa porque ficou escuro aqui porque deu uma ausência de luz, pessoal. Mas fica tranquilo que eu estou aqui do mesmo jeito." Então, se você disser assim: "Ai, ancião, eu não vou na sua casa porque eu não quero comer sorvete de chocolate." Então você não entendeu nada. Eu não estou te chamando para comer sorvete de chocolate. Sorvete de chocolate você tem em casa. Alguns irmãos com quem eu estou falando têm seguro de vida na empresa. Tá bom, você tem seguro de vida na empresa, mas espera aí, eu não estou te chamando para ser um comprador de seguro de vidas. Eu estou te chamando para você vir para uma causa que é justa, uma causa que, por mais que você diga: "Isto não me afeta", ela te afeta, porque a lavagem cerebral, ela é profunda na sua cabeça. E ela não sai do dia para a noite. Aliás, é até por isso que eu estou oferecendo o nosso curso lá na livraria Edson Reis. Basta você digitar edsonreis.com. Edsonreis.com. Lá tem o curso Softwares Mentais. Para mim, todo mundo devia fazer esse curso. Todo mundo devia ter esse material. Um material simplesmente fantástico, que vai ajudar você a compreender todo o assunto. Você vai entender por que que você foi vítima da torre, você vai compreender por que que as pessoas da sua família ainda são vítimas e como você pode ajudá-las. Gente, não adianta ficar só no blá blá blá. "Ah, eu quero ajudar meu pai a sair da torre." Mas peraí. O que você está fazendo é mais ou menos a mesma coisa assim.
Eu quero cavar um buraco. Legal, eu quero cavar um buraco, eu sei que eu preciso cavar esse buraco. Mas espera aí, qual é a ferramenta que eu tenho? Ah, eu tenho uma colher de comer. Então, quanto tempo você vai levar para cavar esse buraco? Há 1 ano. Mas se você tiver uma enxada? E se você tiver uma pá? Quanto tempo você leva? Há 3 meses. Isso é o que o nosso material faz na sua cabeça. Ele ajuda você a compreender a torre, tá? E eu ainda quero lembrar a vocês que lá nós temos o livro Tempo do Fim, promoção, Enciclopédia das Religiões, que você pode comprar todo o nosso material agora em até 10 vezes no seu cartão, tá? Todo o nosso material em até 10 vezes no cartão. Então, não perca tempo. Tá legal? Então, pessoal, nessa questão de Jesus cura, Jesus não cura, Deus salva, Deus cura, Deus não cura, esquece. Tem uma irmã me perguntando aqui: Ancião, eu gostaria de saber se você acredita em signo. Eu gostaria de saber se você acredita em signo. Então, peraí que tem um irmão aqui que tá falando aqui uma coisa aqui, ó. Então tá. Irmão, eu falo com você na sequência. Aguenta aí. Você vai dormir, a gente fala amanhã cedo. Só não me liga às 5 horas da manhã, pelo amor de Deus, que eu também tenho que dormir. A Leila disse que já se inscreveu, que o curso inteiro está disponível no site. Legal. A Nelly está agradecendo. Obrigado, Nelly. Deus te abençoe. Grande beijo. E todos vocês que não conhecem o canal do meu amigo Paulo Sávio, por favor, inscrevam-se e vamos assistir o Paulo Sávio também, né? Na próxima sexta-feira, o Paulo que está tratando aí das questões do sangue. Eu assisti já os dois capítulos anteriores. Eu peço que você não perca. Bom, então o irmão diz aqui o seguinte: Ancião, eu queria saber um pouquinho sobre signo. Eu queria falar um pouquinho com você sobre signo, né? Então, vamos lá, vamos responder a pergunta da irmã. Vamos responder a pergunta da irmã aqui, ela quer saber sobre signo. O que você poderia me dizer sobre o signo de Aquário? O que você poderia dizer sobre o signo de Aquário? Pessoal, olha, eu até posso trazer para vocês alguma explicação sobre os signos dos zodíacos, os 12 signos zodíacos. Eu posso dizer para vocês que as constelações existem, né? Mas eu posso dizer a vocês que essa questão de signo, ela foi desenvolvida já lá no tempo dos sumérios, né? Lá no tempo do pessoal, né? Lá da Babilônia. Então, por exemplo, se você pegar, né? Está falando sobre o signo de Aquário, né? Então, o que que acontece? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui, por exemplo, na Wikipedia, ela nos diz o seguinte, né? Sobre essa questão aí, o que eu vou citar não corresponde com o que eu creio. Eu vou responder à pergunta da irmã sobre essa questão de signo. Nós cristãos não acreditamos em signo, ok? Nós cristãos não acreditamos em signo. Mas a Wikipedia diz sobre a questão do signo de Aquário. Talvez ela tenha algum conhecido, né, que seja do signo de Aquário. Né? Talvez ele more lá para as regiões do Nordeste, então ele é do signo de Aquário, né? Então ela diz: Ancião, esse meu amigo mora na região de Campo Maior. Ah, Campo Maior, isso aí, se eu não me engano, é no Maranhão. Eu não conheço muito bem. E ele é do signo de Aquário. E eu queria saber um pouquinho mais sobre esse signo. Bom, vamos falar então sobre o signo de Aquário aqui,
para a irmã que tem um amigo ou amiga lá na região de Campo Maior. É, conforme eu disse, nós não acreditamos, né, no signo, nós não acreditamos nada disso. Eu vou responder porque a mensagem chegou. Aquário é o 11º signo astrológico do zodíaco. Nós cristãos não acreditamos em astrologia. Situado entre Capricórnio e Peixes, associado à constelação de Aquários. Seu símbolo é o aguadeiro. Forma com Gêmeos e Libra a triplicidade de signos do ar, porque ele tem um pote que ele derrama, né? É também um dos 4 signos fixos, juntamente com Touro, Leão e Escorpião. Com pequenas variações nas datas, dependendo do ano, os aquarianos e as aquarianas são pessoas nascidas entre 21 de janeiro e 19 de fevereiro. Então, talvez o seu amigo ou sua amiga, né? Eu não sei qual é o gênero dele ou dela. É nascido nessa ocasião. Então, aqui na questão mitológica, né? Na questão mitológica, ele diz: Higino, em seu livro Astronômica, apresenta 3 versões da mitologia. Muitos dizem que Aquário é Ganimedes, um rapaz muito belo que levou Zeus para o Olimpo para se tornar o garçom dos deuses. Ah, ele servia aos deuses. Ele servia os deuses, né? Por este motivo, ele é mostrado carregando uma urna que derrama água. Ah, então, olha só, que interessante isso. Isso aqui é mitologia, tá, pessoal? Né? Estou citando aqui o que a irmã perguntou. Segundo Egesianax, Aquário é Deucalião. Porque durante seu reinado caiu tanta água do céu que resultou no dilúvio. Segundo Eubulus, Aquário é Céclope, comemorando a antiguidade da raça e mostrando que os homens usavam água no sacrifício dos deuses, antes do conhecimento do vinho, pois Céclope reinou antes da descoberta do vinho. E assim vai, tem um monte de referências. Então, o Aquário era alguém que servia os deuses, né? Então, tá aí o que você perguntou, o que significa o signo de Aquário, já expliquei, né? Nós não cremos em signo, mas se você fizer a sua pergunta, claro que a gente vai responder sempre, tá bom? Bom, pessoal, eu acho que eu vou ficando por aqui. Não deixe de visitar. A Mona Lisa diz: o único signo com forma humana é virgem. Os outros signos são formatos de animais. Socorro, cai fora, já respondeu. Já respondemos. Nós não cremos em signo, nós acreditamos, né, em Cristo Jesus. Nós não acreditamos que o signo tenha qualquer influência sobre a pessoa, né? Mas a pessoa perguntou, então a gente responde, né? Aqui a gente procura responder. Se a gente não tiver resposta na hora, a gente entra aqui na Wikipedia e faz o que eu fiz. Tá bom? Então você que tem aí o seu amigo, que tá lá, o seu amigo ou sua amiga, tá lá em Campo Maior, você já pode dar essa resposta para ele, né? Diga para ele que ele era um serviçal dos deuses. Ele servia aos deuses. Agora, em que aspecto que ele servia, eu não sei. Bom, a gente vai ficando por aqui. Pessoal, não esqueça de visitar a nossa livraria, edsonreis.com. A gente vai ficando por aqui. Um grande abraço. Deus abençoe. Fiquem todos na graça e na paz de Jesus. Amanhã tem mais e muito mais para você. Curtam, espalhem, compartilhem este vídeo. E não esqueça, consulte edsonreis.com. Esse é o endereço da nossa livraria. Boa noite.